fosse um cão como qualquer um. Qualquer um. Se coça, acaba e morde o próprio bumbum. De repente se tocou, agente secreto se tornou. Virou um membro da agência TAN. É o W-Bob, o Bob da TAN. Bandidos não tem chance, farejando tá no lance. É o W-Bob, o Bob da TAN. T.U.F.F.